O áudio que vocês vão ouvir agora é parte do podcast Xadrez Herbal. Caso vocês queiram ouvir mais sobre esse assunto e outros temas de política internacional, é só ir em xadrezverbal.com. Bem, passemos agora para o cheque, no qual a gente vai dar aquele tradicional peão pela nossa quebrada latino-americana. Cafillo, ¿dónde estaba cuando caíste en desgracia? El que siempre acompañaba tus momentos de viudez. Pedro Castillo e Keiko Fujimori disputarão segundo turno das eleições presidenciais no Peru. Isso, tivemos o primeiro turno, né? Agora no último dia 11 de abril, com 70% de comparecimento dos eleitores. E o segundo turno está previsto para o dia 6 de junho, ou seja, mais de um mês até lá. E como tem gente que não ouve o nosso programa com Átila, eu vou repetir a puxada de saco que eu dei no Matias no último programa, porque o Matias foi a única pessoa da mídia galáctica a falar que o Pedro Castillo era um candidato a se ficar de olho, poderia ir para o segundo turno, sendo que todas as pesquisas apontavam aquele empate sextuplo, que foi inclusive o foco que eu me concentrei, e ele foi o único que trouxe que ó, Pedro Castillo fica de olho, e não apenas foi para o segundo turno, como foi em primeiro com 19% dos votos. Então, tá aí uma salva de palmas para o profissional, já diria o choque de cultura, e é por isso que vocês ouvem Xadrez Herbal, porque a gente se complementa e traz coisas interessantes. Isso, e eu novamente agradeço ao Carlos Leon Moya, que tinha me passado essa previsão dele. Então, agradeço aí. Quem quiser se divertir um pouco, né, com a política peruana, segue lá, @contracultural, tudo junto. E, né, passando aqui pelos resultados, como eu disse, o Pedro Castillo ficou em primeiro com 18,95%, né, ali quase 19% dos votos, 2 milhões e 700 mil votos. Segundo lugar, a Keiko Fujimori, que foi para o segundo turno contra ele, com 13,4%. Terceiro lugar ficou o Rafael Lopes Aliaga, também uma candidatura de direita, com 11,75%, um pouquinho à frente do Hernando de Soto, né, aquele economista que a gente falou, que fez parte do fujimorismo, com 11,63%. Aí, em quinto lugar, vem o Ione Lescano, do Ação Popular, que é um dos partidos mais tradicionais do Peru, que é ali um partido de... é uma espécie de centrão peruano. Depois a Verônica Mendoza, de esquerda, com 7,8%. E ela que foi talvez a maior decepção, né? Pensando no resultado das eleições anteriores em 2016, no qual ela tinha conseguido a terceira colocação no primeiro turno com 18,8% dos votos válidos, mas justamente nessa eleição mais pulverizada, né, o voto da esquerda se dividiu entre ela e o Pedro Castillo. Aí depois vem o César Acuña, com 6% dos votos, também à direita. Aí o George Forsyth, também à direita, uma candidatura mais secular, o ex-goleiro do Alianza Lima, com 5,6%. Daniel Hest, com 5,6% também, do Podemos Peru, que apesar do nome não tem nada a ver com o Podemos espanhol, é um partido de direita, pelo contrário. Depois vem o Julio Guzmán, do Partido Morado, né, o Partido Púrpura, com 2,2%. O Partido Novo de lá. O Alberto Benguelea, com 2%, o Daniel Salaverry, do Somos Peru, com 1,6%, o Ollanta Humala, ex-presidente, com apenas 1,6% dos votos, e depois o José Vega, do União pelo Peru, e nossos ouvintes de quinta série sempre vão ao delírio quando a gente fala do Peru, o Ciro Gálvez, e Marco Arana, Rafael Santos e Andrés Alcântara fecham aí, cada um recebeu o voto da sua família e seus vizinhos, mais ou menos. Como eu disse, 70% de comparecimento, um total aí
de 14 milhões e 360 mil votos válidos, 17 milhões de votos no total, de um universo de 25 milhões de eleitores. E chama atenção, né, o voto regional, né? É, e daí são vários mapas que tentam explicar, né? Se você pegar só por departamento, que é a maior subdivisão nacional, você vê o voto em relação ao Pedro Castillo muito forte no sul do país, enquanto que a Keiko tem uma maior concentração nas zonas fronteiriças com o Brasil e Equador, e também nos dois departamentos mais próximos da capital, Lima. Já Lima teve a vitória do Hernando de Soto, né? Enquanto que o Rafael Lopes Aliaga conseguiu a vitória em apenas uma província. Mas daí, se você vai vendo das regiões, muda um pouco, né, essa configuração, já que a Keiko ela teve uma maior concentração no centro do país, e o Pedro Castillo conseguiu disputar o voto com a Keiko também nessas zonas fronteiriças com o Brasil, ali na região do Amazonas, de Cajamarca, de Huánuco, enfim. Então tem essa questão do voto regional, e cabe lembrar, né, que o pai da Keiko, o Alberto Fujimori, que foi presidente e posteriormente ditador do Peru, é acusado de diversos crimes contra a humanidade, principalmente as esterilizações forçadas na região meridional do país, né? Então isso explica um pouco também essa proeminência do Pedro Castillo na sua própria região contra uma candidatura vista como exógena. E foi importante você destacar, né, a questão dos crimes contra a humanidade, porque às vezes quando fala o Fujimori foi um ditador que cometeu crimes, né, então tem a parte da corrupção, isso inegável, né, o aumento patrimonial e tudo mais. Segundo, tem as violações de direitos humanos cometidas pelo conflito dentro do Peru, que muitas vezes são justificadas, né, com o argumento de é uma guerra, porque era virtualmente uma guerra civil com Sendero Luminoso. Mas tem os crimes contra a humanidade, que independente, assim, a pessoa pode achar que o Fujimori foi, sei lá, um mal necessário, como o senhor Vargas Llosa, né? Daqui a pouco a gente fala um pouco mais do Nobel de Literatura. Também a Carla, né, do podcast Kipos, ela compartilhou que está sendo vendido pelo diário La Razón um álbum de figurinhas do Fujimori, chamado Fujimori del Pueblo, Sus Grandes Obras e La Pacificación del Peru. Pois é, cara, um álbum de figurinha da ditadura. É muito cafona, personalista e ridículo, né? E assim, é claramente uma questão eleitoral, né? E aí a gente vai entrar nisso, mas só para encerrar o meu raciocínio, é muito importante quando você lembra que foram crimes contra a humanidade, porque a gente está falando de esterilização forçada de dezenas de milhares de mulheres indígenas, talvez centenas de milhares de mulheres indígenas. Estamos falando do rapto de crianças, que nem ocorreu na Argentina, por exemplo. Então, assim, não são apenas crimes de cometidos numa guerra, de violência, não. Tem políticas ali que podem ser encaixadas como uma política genocida. Tá? Eu sei que o termo anda meio desgastado no debate político brasileiro, mas você esterilizar forçadamente pessoas de uma etnia específica, de um povo específico, tem nome. E fica aqui a recomendação do filme La Teta Assustada, que ganhou o Urso de Ouro em Berlim em 2009 e foi a película peruana indicada ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro de 2010, sendo o primeiro peruano a ser nomeado entre os cinco melhores, né? E tem uma curiosidade que o filme é dirigido pela Claudia Llosa,
sobrinha do Mário Vargas, né? E antes da gente falar um pouco dele, só fazer uma correção, que eu tinha dito que o Lopes Aliaga havia ganhado um departamento, na verdade foi o Acuña que venceu no departamento de La Libertad, que fica ao norte da capital Lima. Então, e aí a gente vai falar um pouco do Mário Vargas Llosa, porque ele acaba sendo um ótimo resumo de como vai ser essa eleição peruana, né? Que é o Mário Vargas Llosa, ele foi derrotado pelo Fujimori nas eleições de 1990. O Mário Vargas Llosa seria, naquela eleição, um candidato liberal conservador clássico, e o Fujimori seria ali o populista, né? O cara que falou, não, esse papo aí do Mário Vargas Llosa abrir a economia vai levar a desempregos, então tem que cuidar da população, tem que cuidar do povo. Aí nós tivemos o Fujimori vencendo a eleição, fechando o Congresso, impondo uma série de reformas econômicas de matriz liberal, organizadas pelo Hernando de Soto, o que foi candidato agora, que era o conselheiro econômico do Mário Vargas Llosa, tá? Então, assim, fazer só uma analogia, tá, gente? Por favor, mas só para vocês entenderem. É como se o Hernando de Soto fosse o Paulo Guedes do Vargas Llosa. E aí o Fujimori vence a eleição e fala, eu venci a eleição falando uma coisa, mas eu vou fazer o contrário, vem cá para o meu governo. Fecha o Congresso, impõe essa série de reformas, eu digo impõe porque com o Congresso fechado, tem uma nova Constituição mais autoritária, e o Mário Vargas Llosa se tornou, como o Matias já destacou aqui várias vezes, né, um nome, talvez o principal nome de uma direita conservadora peruana, que rejeitava a esquerda, mas também rejeitaria o fujimorismo. E agora, o Mário Vargas Llosa, né, publicou a sua coluna no jornal El País, chamada Chegando Perto do Abismo, em que ele fala, e aí o trecho inclusive foi destacado pela Silvia Colombo, né, pela jornalista Silvia Colombo, tendo combatido o fujimorismo de maneira sistemática, assim como fiz contra todas as ditaduras de esquerda ou de direita. Creio que nas próximas eleições os peruanos devem votar por Keiko Fujimori, porque representa o mal menor e há, com ela no poder, mais possibilidade de salvar nossa democracia, enquanto com Pedro Castillo não existe nenhuma. Então esse vai ser o tom da eleição peruana. De um lado, a ameaça, entre aspas, comunista indígena, e do outro lado, os que vão abraçar o que eles enxergam como mal menor, né? A mesma coisa que uma galera pensou na Itália na década de 20 e tudo mais, né? E só uma curiosidade, né, que você diz que o Mário Vargas Llosa escreveu esse artigo no El País, no caso, o periódico espanhol, onde ele reside, né? E no exterior, o candidato mais votado foi o Rafael Lopes Aliaga. Então, assim, o fujimorismo tem defensores do fujimorismo? Tem, claro que tem, né? Porque é uma abordagem populista, nacionalista, né? Que agrada muito, a identidade de um Peru. Né? Então, muito do combate entre o fujimorismo e as comunidades indígenas era até por uma questão ali de formação de identidade nacional. Né? Então, um Peru cristão, inclusive. E aí, o outro tom que a gente pode pegar um pouco é o tom das eleições na Bolívia. Né? A ideia de indígenas pagãos, né? De um lado, e o cristianismo precisando ser defendido do outro, já que tanto no Peru quanto na Bolívia tem se reproduzido o fenômeno que já acontece no Brasil há algumas décadas, de crescimento, né, de setores neopentecostais, muitos deles inspirados nos batistas do sul dos Estados Unidos. Né? Então, esse vai ser outro conjunto. E aí, o que aconteceu? O Pedro Castillo, ele recebeu
uma moção, uma mensagem de apoio do Evo Morales. Inclusive, tem gente que faz essa comparação entre Pedro Castillo e Evo Morales, para os dois serem líderes indígenas, mas a gente já vai falar um pouco que não é tão parecido assim. E a Keiko também, num discurso recente, diz para o Evo não interferir nas eleições peruanas, e também no roupante lá ela gritou, inclusive, contra o Lula. Isso, exatamente. Como o Evo falou do Pedro Castillo, ela disse, não, o Evo tem que ficar de fora, essas coisas aí, e ela disse que temos que salvar o Peru do comunismo e fora Lula. Né? Então, assim, esse vai ser o tom da eleição. Né? De um lado, a ameaça do partido de extrema esquerda Peru Livre, ou mais à esquerda, se preferirem, e do outro lado, o Força Popular da Keiko Fujimori, que representa o fujimorismo. Ah, Felipe, por que você não chamou Força Popular de extrema-direita? Porque o fujimorismo é um fenômeno próprio, próprio, mas é um fenômeno à direita, tá? Isso não há dúvidas. Mas vai ser esse o embate, então. Né? Muito parecido com o que a gente viu em outros países e com o que, de certo modo, a gente vê também no nosso país. A diferença é que o Pedro Castillo é muito mais radical do que o Lula, por exemplo. Quem acha que o Lula é comunista vai achar que o Pedro Castillo é, sei lá. Só que, como a gente falou, e você chegou a falar também no último programa... Inclusive, ele reivindica o poeta e revolucionário Mariátegui, né? Isso, que é talvez uma das principais referências ideológicas de esquerda, né, no Peru. Mas o Pedro Castillo, né, ele tem algumas coisas que, por exemplo, quando eu disse que ele difere do Evo, né, e são coisas até que você trouxe no último programa e que acho interessante a gente recapitular e depois dê uma lida sobre isso. Ele, por exemplo, ele defende reforma agrária, ele defende programas sociais, ele defende valorização da identidade indígena do Peru. Porém, ele já se disse contra o comunismo, porque o comunismo ele associa ao chavismo, a interferências externas, a Cuba. Então ele rejeita o comunismo por uma visão, digamos assim, nacionalista. E ele é contra a regularização do aborto de gestação, casamento entre pessoas do mesmo sexo e liberalização da eutanásia. Então, assim, em questões de costumes... Né, como se ficou comum falar aqui, ele é um cara nem um pouco progressista. Ele é um cara bem tradicional. Ele, segundo... E o que acontece? Como ele foi para o segundo turno, né, teve 500 matérias produzidas sobre ele no mundo inteiro. E fica, né, a curiosidade que a CNN não tinha nenhuma imagem no seu banco de dados. E aí, né, tá todo mundo aí cavucando tudo que ele já falou na vida, todas as declarações. E aí, por exemplo, a France 24 foi buscar uma declaração dele de alguns anos atrás, de 2014, se não me engano, que ele defendia a pena de morte no Peru, por exemplo. Né? Então, assim, ele não é... quando falam assim de esquerda, a gente pensa na esquerda progressista, não é exatamente isso. Ele é uma questão, a principal bandeira dele, ao que me parece, que foi algo que você comentou, aprendi com você, é que a principal bandeira dele é a questão agrária, questão da terra, questão de você regularizar a ocupação da terra e valorizar comunidades tradicionais peruanas também. Para mim, essa acaba sendo talvez a principal bandeira dele. E aí, nessa disputa, né, de extremos, né, de visões extremas que a gente vai ter no Peru, ele, muitas vezes, tenta colocar ele, né, como associado ao Sendero Luminoso, embora ele negue. Ele disse que participou de eventos, de congressos ligados ao Sendero Luminoso, porém, ele disse que não seria integrante. Ele participou desses movimentos porque ele era um líder, ele é, né, um líder sindical dos professores. Então, ainda vai ter essa questão de ligarem ele ou não ao Sendero Luminoso. E em relação a essa questão dos costumes, justamente,
que existe um debate muito grande, principalmente entre a esquerda limenha, né, que votou na Verônica Mendoza, se é um voto também, citando, né, o Mário Vargas Llosa, se é um mal menor, né, votar no Pedro Castillo, que pode representar um retrocesso nessa pauta, mas contra, né, a filha do ditador mais recente do país. E que também tem, né, já a sua ficha corrida, né? Vamos lembrar que até outro dia a Keiko Fujimori foi detida, né? Ela passou ali umas semanas presa e, inclusive, outra coisa. Ela não é apenas, né, apenas a filha do ditador Fujimori. Durante o governo Fujimori, ela tinha funções oficiais, porque ela era a primeira-dama. Porque a mãe dela, né, a ex-esposa do Fujimori, eles se divorciaram, então ela cumpria as funções oficiais de primeira-dama. Então não é apenas, né, ela é filha do cara, ela também tinha funções oficiais e parte e depois do divórcio... foi eleita congressista, né? Também teve isso. Também teve o seu voo solo, né? E parte dos motivos do divórcio foi porque a esposa dele abriu a boca, disse que o Fujimori era corrupto, estava aprontando as suas e tudo mais. Então, também tem essa. Ah, vocês estão culpando ela pelos crimes do pai. Não, ela também tem a ficha dela na carreira política própria, como você mencionou. E quando ela era de 94, quando o pai dela era ditador, de 94 a 2000, ela tinha funções oficiais como primeira-dama. Então, ainda tem essa. Segundo as pesquisas, meu caro Matias, né, se a eleição fosse hoje, já diria a expressão sobre o campeonato, o Pedro Castillo venceria as eleições. As pesquisas aqui, fazendo uma média, né, de cabeça, as pesquisas estão dando aí 40% para o Pedro Castillo e 27,8% para Keiko Fujimori. Embora você tenha ali uma parcela razoável ali de uns 15% que se diz indecisos, e a gente ainda tem mais de um mês, né, até a eleição. E como a gente vai ver mais adiante, assim como no Equador, promete ser um segundo turno bastante indefinido, né? E em relação ao Congresso peruano, né, que lembrando que desde as reformas, né, será um congresso unicameral, ainda não foram distribuídas, né, todos os assentos, de acordo com a proporção dos votos, porque tem lá, né, o sistema da distribuição, porém, refletindo, de certo modo, um pouco o que acontece na eleição presidencial, os partidos à direita, né, vão acabar tendo uma fatia bastante grande do parlamento, embora a maior bancada será do Peru Libre, do Pedro Castillo, que teve 14% dos votos para o Congresso. Então, ainda tem essa questão. Falando em Congresso peruano, mais sobre as eleições? Não. Matias? Sigamos. Ainda sobre o Congresso peruano, na última sexta-feira, dia 16, sexta-feira passada, o ex-presidente Martín Vizcarra está proibido de ocupar cargos públicos por 10 anos por ter furado a fila da vacinação contra a Covid. Isso significa que ele, que foi eleito para o Congresso... Inclusive, não foi o congressista mais votado, né? E ele não poderá assumir a cadeira, porque o Congresso o responsabilizou por tráfico de influência. E claro, né, a maioria dos congressistas também tem ali uma mágoa quase pessoal do Martín Vizcarra por conta aí de quando ele foi presidente interino do país, né? Então, tanto que foi aprovado por 86-0, tá? Ninguém levantou o braço a favor dele, no máximo se abstiveram. Tá? Então ainda tem essa. E ainda no Peru, infelizmente, tivemos no último dia 13
20 pessoas acabaram morrendo e outras 14 ficaram feridas por conta de um acidente com um ônibus na província de Sihuas, tá? Que fica na região de Ancash, que é uma região costeira do Peru, não, aparentemente perto de Lima. É o departamento ao norte de Lima. Bem, e ainda falando em eleições, né, no antigo Império Incaico, vamos para o Equador, no qual a vitória do Guillermo Lasso pegou todo mundo de surpresa, incluindo nós dois, né, Felipe? Incluindo nós dois e, por tabela, os nossos ouvintes, já que as pesquisas apontavam uma certa vitória do Andrés Arauz, mas o Guillermo Lasso, né, o banqueiro do Creo, né, que não é Creo de acreditar, né, é um trocadilho, né, que é de criando oportunidades, né, criando oportunidades, mas aí vira esse trocadilho com crença. Né. Guillermo Lasso, banqueiro, levou com 52,3% dos votos, cerca aí de 4 milhões e 600 mil votos, ficando mais ou menos 400 mil votos na frente do Andrés Arauz. E uma coisa curiosa, tá, meu caro Matias, que é o seguinte: o eleitorado, o comparecimento eleitoral no segundo turno foi maior do que no primeiro. Então, muito provavelmente, aquela coisa que a gente falou agora há pouco sobre o Peru, muita gente talvez foi votar, né? E se você pensar que foram 2% a mais de eleitores, e a diferença de votos é basicamente 2%, claro que em universos diferentes, mas muita gente talvez saindo votar pensando: ah, não, o Andrés Arauz é o retorno do Rafael Correa, ele é um poste do Rafael Correa, então eu vou votar no Guillermo Lasso, mesmo não tendo votado em ninguém no primeiro turno. Né? Então, isso talvez colabore para explicar. E, novamente, todas as pesquisas colocavam o Andrés Arauz na frente, ele que liderou o primeiro turno com 32% dos votos contra 19% do Guillermo Lasso, e para o segundo turno o Guillermo Lasso deu a virada, né? E ganhou com 52% versus 47%, arredondando aí os votos. E, como eu disse, no primeiro turno, o comparecimento eleitoral foi de 81%. No segundo turno, o comparecimento eleitoral foi de 84%, representando aí mais ou menos 200 mil votos a mais nas urnas. Mas chama atenção o número de votos nulos, que subiu de 1.013.000 para 1.761.000. Então, em votos válidos, tivemos um número maior no primeiro turno do que no segundo. Isso porque o Iaco Pérez fez uma campanha pelo voto nulo, né? Ele que foi o terceiro candidato mais votado, inclusive questionou, né, a legalidade da eleição, porque foi muito apertada, né, a diferença dele para o Guillermo Lasso entre o segundo e o terceiro mais votados no primeiro turno. Foi uma diferença de 0,35 pontos percentuais e que acabou, né, fazendo a diferença, né? Porque seria um voto que, em teoria, iria mais ao Arauz do que ao Lasso, e com isso o candidato à direita conseguiu a vitória. E daí, observando, né, nos votos por província, você vê que o Lasso ganhou em todas as províncias que o Iaco Pérez havia sido o vencedor no primeiro turno, e também na única província que o Javier Hervas havia conquistado, né? Ele que foi o quarto candidato mais votado no primeiro turno. Mas, de qualquer jeito, a gente lembra uma situação que a gente explicou também no programa passado, que é: o Guillermo Lasso não vai ter vida fácil, porque no parlamento, na Assembleia Nacional, unicameral, o partido dele, o Creo, é apenas a quinta bancada, com 12 assentos de 137. Foi o partido que mais perdeu assentos, perdeu 14, se você desconsiderar o Aliança País, porque o Aliança País não pôde, né, basicamente, disputar as eleições, então recebeu ali 200 mil votos, mas
assim, deixou de existir como um partido protagonista. É, então, e o partido rachou, né? Porque boa parte dele foi pro Força Compromisso Social. Isso, que é o partido que foi da coalizão, né? O União pela Esperança, que é a maior coalizão. Então, assim, o Araús, que foi derrotado na eleição, ele teria a maior bancada. 48 assentos contra 12, né, do CREU, e 19 do Partido Social Cristão, que era aliado da chapa, né? Então isso quer dizer o seguinte, que a maior parte do Parlamento Nacional estará na oposição ao Guilherme Lasso. Então ele ou vai ter que ser muito bom de diálogo, ou ele não vai ter muita margem para agir, não vai poder, sei lá, grandes projetos de lei, ou então ele vai ter que fazer ali alguma espécie de acordo e um governo de união nacional, não sei. Né? Ele tem três opções, basicamente. Mas a vida dele não será tão fácil assim. Porém, o Equador acabou dando uma lição para os vizinhos, e isso inclui o Brasil, que não é exatamente um vizinho direto. Por que eu digo isso? Porque o Guilherme Lasso deu parabéns ao candidato que ele derrotou, e o Andrés Araús cumprimentou o Guilherme Lasso, reconheceu os resultados da eleição e pediu que não ocorra nenhuma perseguição a opositores políticos, ao correísmo, né, por assim dizer, dentro do Peru. E ocorreu tudo bem. Né, foi mais tranquilo do que o primeiro turno, que teve aquela recontagem e teve, como você mencionou, o Iaco Pérez contestando os resultados, dizendo que foi uma farsa e tudo mais. Então o segundo turno acabou terminando de uma forma bastante tranquila, e acho que isso acaba também servindo aí de lição para todo mundo. Mas, repito, Guilherme Lasso vai ter o grande desafio de governar com a oposição, e ele é o primeiro presidente eleito em uma plataforma de direita, né, no Equador, basicamente desde a década de 1990. Porque mesmo Lenin Moreno, que foi um governo à direita, ele não foi eleito com uma plataforma de direita. Ele foi eleito como sucessor do Rafael Correa. E a gente sempre falou isso aqui, que isso foi o fim da carreira política dele. Porque a direita não confiava nele, via nele um esquerdista enrustido, e a esquerda via nele um traidor. Então, basicamente, é o primeiro candidato eleito com uma plataforma de direita no Equador desde os anos 1990. No qual foi eleito o Jamil Mahuad, do qual o Guilherme Lasso foi ministro durante cerca de um mês, mas na época apresentado como o superministro, né? Até porque ele tem uma trajetória de self-made man, né? Ele começou a trabalhar na Bolsa de Valores de Guayaquil com 15 anos e foi conquistando seu espaço até no meados dos anos 90 ser o presidente da Associação dos Bancos Privados do Equador. Aí, do Equador, nós continuamos na Gran Colômbia, mas agora vamos para a Colômbia, propriamente dita, com uma notícia absurda, reprovável, que é o anúncio de que o governo colombiano, com parcerias, entre aspas, né, de França e Estados Unidos, vai voltar a pulverizar plantações de coca com glifosato e outros pesticidas cancerígenos. Aqui vamos lembrar, a gente já falou do glifosato antes por conta do Brasil, né? O Brasil autoriza o uso de glifosato, embora ele seja proibido em outros países, inclusive na União Europeia. Teve até ouvintes agrônomos que falaram da aplicação do glifosato. Porém, a gente está falando aqui de uma prática que é você dispersar por avião ou por helicóptero, né? Inclusive os Estados Unidos doou 5 helicópteros,
né, para as forças colombianas para fazer esse trabalho. É pulverizar um pesticida de forma indiscriminada pelo ar, um pesticida que é cancerígeno, que causa abortos de gestação involuntários. A Colômbia, isso vocês podem ficar à vontade para usar o senhor Google, eu pesquisei um pouco disso quando estava estudando para o programa. A Colômbia passou por uma epidemia de abortos de gestação involuntários, muito provavelmente ligado a essa dispersão de pesticidas pelo ar de forma indiscriminada. A Corte Constitucional Colombiana declarou que era inconstitucional o uso dessa porcaria em 2015 e agora foi retomado. Tá? No caso, vocês podem ver uma matéria do El País de setembro passado. Colômbia encara a tragédia dos abortos involuntários associados ao glifosato. Tá? Também teve um estudo mostrando que a estratégia de pulverização aérea não era eficiente, tá? A estratégia de você ter uma fiscalização no solo, ela era muito mais eficiente, porque o que acontece? Se você tem essa política de pulverização, é só você, entre aspas, esconder a plantação e pronto. Você não tem muito como controlar isso. E você vai causar uma série de danos colaterais. E aí é importante lembrar que o atual presidente dos Estados Unidos, que apoiou essas medidas, o Joe Biden, era um dos entusiastas defensores da guerra às drogas e do Plano Colômbia. Então, também não dá para desvincular. Não é uma mudança de discurso apenas dentro da Colômbia. Pulverizar pesticida pelo ar de novo desde 2015 porque deu vontade. Não. Estados Unidos e França, entre aspas, cooperaram para essa decisão que foi anunciada e que, repito, é uma decisão absurda, porque ela é contraproducente e ela é agressiva contra pessoas inocentes, contra a população civil comum. Então, não faz sentido nenhum. Me lembra outros tipos de vermífugos. Da Colômbia, nós vamos ali para a fronteira com a Venezuela, já que a Venezuela anunciou na semana passada que prendeu integrantes do grupo do cartel de Sinaloa, né, o cartel mexicano de drogas, na fronteira. Só para contextualizar, é o cartel do El Chapo Guzmán, Sinaloa, isso, estado ali na costa do Pacífico. Bem lembrado. E 8 soldados venezuelanos morreram nessas operações e o governo venezuelano acusou a Colômbia de complacência, né, da presença do cartel ali na região, e que o cartel de Sinaloa estaria cooperando com dissidentes das Farc que estão retomando produção de coca. Né? Da Venezuela, a gente vai até Cuba, já que tivemos, né, o 8º Congresso do Partido Comunista de Cuba, que elegeu um novo comitê central e oficializou, essa foi, né, a principal notícia, oficializou a aposentadoria de Raul Castro, que está com aí seus 89 anos, e quem será o primeiro secretário do partido, né, que eu ia falar secretário-geral, mas é, né, o primeiro secretário do partido, é o atual presidente de Cuba, o Miguel Díaz-Canel, que vai ser o primeiro não-Castro a ocupar esse cargo desde a fundação do Partido Comunista Cubano na década de 1970. Então, como eu disse, é a aposentadoria oficial do Raul Castro, que já havia sido, né, já havia declarado que estava se aposentando ali de questões
mais cotidianas, que seria ali uma espécie de conselheiro e tal. Só fazendo uma errata, tá, gente? O Partido Comunista é de 65, tá? Na década de 70 é a Constituição atual cubana. Peço desculpas pela confusão, mas eu fui colar porque meu cérebro estava justamente falando que acho que errou. O Congresso do Partido Comunista Cubano também anunciou, né, aquelas reformas econômicas, né, que a gente já havia mencionado alguns programas atrás, alguns meses atrás, incluindo uma maior liberalização, e também foram anunciadas medidas e metas para 2026. Tá? E numa notícia que acho que vai deixar todos os nossos ouvintes, e você também, chocado, meu caro Matias, como a gente sabe, né, a gente sempre comenta de vez em quando, né, documentos oficiais, né, dos estados, eles vão sendo liberados ao público aos poucos, né? Tem sempre alguns prazos, né? Então, de 25 anos, de 50 anos, alguns ficam em segredo por 100 anos, né? Como o dossiê sobre a Mata Hari, recentemente. E agora, documentos recém-desclassificados pelos Estados Unidos publicam que, em 1960, ofereceram $10 mil para um piloto de avião cubano assassinar Raul Castro. Eu jamais imaginaria que a CIA ou alguma outra agência de inteligência mundial pagaria para assassinar um opositor. Não consigo visualizar isso, estou chocado. Eu estou chocado também, mas isso em relação ao Raul, né? A gente tem essa, porque o Fidel acho que passou das dezenas, né? Tem a lenda que o Fidel sofreu mais de uma centena de tentativas de assassinato, né? Como eu disse, é um pouco de lenda, até porque ele se gabava disso e tal, mas... Então tá aí, né? A gente tá comentando só porque foram desclassificados os documentos, e aí tem até o recibo do pagamento pro cara, né? O cara embolsou, então? Aparentemente ele embolsou e não cumpriu. Aparentemente o cara foi malandro. Foi malandro ou deu errado, não sei. Pegaram ele antes, não sei. De Cuba a gente pega um avião até a vizinha Bolívia, né, já que tivemos os resultados das eleições regionais nos quatro departamentos que teve segundo turno. Nos quatro o MAS, né, o Movimento ao Socialismo, perdeu. E são eles Chuquisaca, onde está localizada Sucre, La Paz, Pando e Tarija. Né? O MAS perdeu nesses quatro departamentos, mas daí as pessoas se perguntam, né? Pô, mas o Luiz Arce não venceu no primeiro turno com 55% dos votos? Mas daí é uma questão que ele venceu em seis departamentos, disputando com outros dois candidatos, né? Nessa questão subnacional, justamente, aparece, né, as lideranças regionais com mais relevância, e você tem uma... No segundo turno, principalmente, você tem uma maior divisão dos votos, porque se você colocar que são nove departamentos, o MAS conquistou três no primeiro turno e foi para quatro no segundo... Quer dizer que ele teve uma votação substancial em sete dos nove departamentos, o que ajuda a explicar a vitória massiva nas últimas eleições presidenciais. Pois é. Mas, então, né, vamos ver aí como é que vai ser o diálogo desses governadores com o governo nacional do MAS. Aí a gente cruza a fronteira com o Brasil. Primeiro, para a gente falar de temas Brasil, independente da cúpula do clima. Depois, a gente vai falar de Brasil e cúpula do clima. Depois, a gente vai falar de cúpula do clima. E a gente vai fechar com o pós-cúpula do clima. Tá? Então vai ser aqui... Parece o Avalone, né? Primeiro bloco, cúpula do clima. Segundo bloco, terceiro... E um pouco mais de cúpula do clima. No pique. Saudoso Roberto Avalon. Então vamos lá, começando
pela notícia, né? A pessoa que fez a manchete foi bem, bem perspicaz, né? No Estadão, que é: com Ernesto fora, embaixador da China já elogia novo chanceler brasileiro. Mas foi algo até que eu e o Matias, a gente conversou um pouco com o pessoal do Atualidades em Debate da USP esses dias, numa live no YouTube, para quem quiser assistir, inclusive, tá lá. Fica um abraço pro Eduardo e pro Felipe, né, que foram os que mais interagiram com a gente, mas fica aí o registro e o agradecimento por essa atividade. E o novo chanceler, ele, no mínimo, ele quer, está tentando mostrar serviço e se distanciar, né, do Ernestão e de uma imagem de um eventual continuidade ou subordinado do Ernestão. Tanto que, já no dia 9 de abril, depois que a gente terminou as gravações, tá, o tweet é de 11h12 da noite, o Carlos França bateu um papo com o Wang Yi, o ministro de Negócios Estrangeiros da China. Nos dias seguintes, falou por telefone com basicamente todos os chanceleres do nosso entorno sul-americano e latino-americano. Falou com o Tedros, né, o secretário-geral da OMS, que todo mundo já viu o GIF dele ali, de shorts e uma garrafa de cerveja no risca-faca. E tô brincando, não é ele, tá? Conversou com o Tedros. Aí o mais bizarro, né? Pela primeira vez desde a pandemia, um chanceler brasileiro conversou com o secretário-geral da OMS, tá? Primeira vez. Então, conversou com a ministra de Negócios Estrangeiros de Moçambique, falando inclusive de Cabo Delgado, de cooperação com os nossos primos lusófonos, ou seja, tem gente ouvindo o Xadrez Herbal no gabinete dele, tá? Então, assim, se é para dar ali um benefício da dúvida, estamos dando, ele tá no mínimo mostrando serviço e mostrando-se distante do Ernestão. Em vez de ficar tweetando coisas, inclusive de política interna e tal, ele tá. São posts apenas institucionais em que ele fala: ó, conversei com tal ministro, conversei com tal representante, como eu disse, especialmente focado no nosso entorno, tá? Na nossa vizinhança. Então, não tem bandeira da monarquia nos fundos dos vídeos dele, das fotos dele. Então, tá mostrando serviço e tá tentando, pelo menos, se mostrar distante, diferente do Ernestão. O Ernestão, inclusive, que tá tweetando bastante porque ele tá com medo da CPI da pandemia, né? Outra notícia é que, pela primeira vez em 20 anos, o Brasil entrou na zona vermelha do ranking mundial de liberdade de imprensa, da Repórteres Sem Fronteiras, né, está ali junto com Turquia, Nicarágua, Filipinas, Índia, né, outros países aí que têm passado até por fenômenos políticos parecidos recentemente. Vermelha é porque é de comunista, só tem jornalista comunista nesse país. E a primeira vez que o Brasil fica na zona vermelha, né? Por exemplo, aqui no nosso entorno, né, nós temos Paraguai, Argentina e Chile na zona laranja, Uruguai na zona amarela, que é a mesma dos Estados Unidos, do Canadá, da França, da Espanha, e a zona mais alta é onde estão Noruega, Finlândia, Suécia, Dinamarca, Costa Rica, Países Baixos, Jamaica, Nova Zelândia, Portugal, Suíça, Bélgica e Irlanda. Então vejam, Portugal, país lusófono, e Jamaica e Costa Rica, países americanos. O caso da Jamaica não é um país latino-americano, né, mas são países americanos. E nas últimas posições estão Eritreia, Coreia do Norte e Turcomenistão. Dessa notícia, vamos repercutir aqui, inclusive para quem quiser ajudar, ou quem estiver em situação semelhante, enfim. A matéria do nosso querido Diogo Bercito, na Folha de São Paulo, chamada No Limbo, brasileiros pedem ajuda ao Itamaraty para conseguirem estudar nos Estados Unidos, já que por conta da pandemia, fechamento de consulados, interrupção na emissão de vistos,
Vários alunos estão ali num limbo jurídico, né, num limbo burocrático, e aí elaboraram uma carta conjunta com mais de 1000 assinaturas ao Itamaraty, pedindo por uma solução. O embaixador Paulino Franco de Carvalho Neto, secretário de Comunicação e Cultura do Itamaraty, respondeu a matéria do Diogo Bercito, respondeu ao contato, mas fica aqui a repercussão para caso você esteja numa situação similar, saiba como se informar, saiba pessoas que também estão nessa situação, que você pode procurar. Então fica aí a sugestão, e a gente sempre recomenda o trabalho do Diogo Bercito, que já comentei aqui, gosto muito do trabalho dele. Aí a gente vai para o Brasil pré-cúpula do clima, né? Começando por uma coisa absolutamente patética, com todo respeito, ou não, que foi o secretário, né, o enviado especial para o clima do Joe Biden, o John Kerry, né, ele pediu ações imediatas do governo brasileiro em relação ao clima. Tá? Lembrando que John Kerry foi secretário de Estado, foi presidenciável, tá? Então assim, ele é um cara de peso. E a equipe, uma equipe do John Kerry, veio para o Brasil para conversar com o antiministro do meio ambiente, Ricardo Salles. E o Ricardo Salles fez uma apresentação em slides, né, em que o Brasil era representado por um cachorro na frente de uma daquelas, né, de um daqueles fornos, né, de frango assado, né, de padaria, os frangos com cifrões, e o forno se chama Payment Expectation. Né? Então, um ministro de Estado da República Federativa do Brasil colocou o Brasil na posição de cachorro perante frangos assados, que seriam dinheiro, né, para expectativa de pagamento, no caso, né, financiar o não desmatamento. Né? E a Amazônia é o forno, né? Pois é. É basicamente um resgate de sequestro. É. E aí, nesse caso, vamos lembrar de duas coisas. A primeira é que esse mecanismo na qual países ricos, né, colocavam dinheiro para iniciativas de desenvolvimento que não tenham desmatamento, já existe, chama Fundo Amazônia, que foi desprezado pelo novo governo nos primeiros meses de governo, ainda em 2019. Tem 3 bilhões parados no Fundo Amazônia, porque o governo mandou a Noruega catar coquinho. E segundo, e isso é o mais importante, né? Quando você fala, né, quando você se comunica, né, quando você... E quando eu falo se comunica, pode ser um professor dando aula, pode ser um jornalista apresentando uma coisa, redigindo um texto, pode ser um profissional de uma empresa, de uma grande empresa, apresentando um plano ou as metas realizadas durante uma reunião de chefia, alguma coisa assim. Quando você se comunica, você tem que entender o outro lado e as referências que o outro lado tem. Tá? Então, assim, não adianta falar o mesmo idioma, mas não no sentido literal, no sentido das referências, no sentido do que é bom, do que é ruim. Então, se eu for apresentar alguma coisa, né, para investidores japoneses, se eu, por exemplo, colocar uma referência ao Zico ou ao beisebol, eles vão pegar e vão até gostar, provavelmente vão gostar. Se eu botar uma referência ao Popó, o boxeador, e boxe não é um esporte muito popular no Japão, dificilmente vão pegar. Não existe frango de padaria nos Estados Unidos. Ninguém entendeu nada. Ficou todo mundo se olhando com cara de bunda.
Tipo, o que que esse cara tá querendo dizer com o frango com cifrões e o cachorro e uma grande parede de frangos? É um negócio surreal. Será que ele usou a expressão dog television? Olha, eu não duvido. Eu não duvido. Entendeu? É a mesma coisa que, sei lá, que imagine os nossos ouvintes e aí eles vão, tem a presença de um chefe que é dos Estados Unidos, e ele faz um comentário, uma piada sobre hóquei no gelo, e só ele ri. Entendeu? Porque já diria o Wayne Gretzky, o Wayne Gretzky algumas pessoas ainda conhecem porque todo mundo odeia o Chris. Mas é isso, sabe? Você tem que ter as referências que o outro tem na sua mente. Tem uma cena que é sensacional sobre isso, que é quando o Acerola explica as guerras napoleônicas fazendo analogia com guerra de morro, com guerra de tráfico no morro, nos morros cariocas. E a avó dele é a coroa do imperador. É muito bom. E depois eles vão lá pro Museu de Petrópolis, que é o enredo, né? É justamente, ele precisa do dinheiro para levar, para pagar o passeio para Petrópolis. Esse episódio é sensacional. É o primeiro do Cidade dos Homens, se eu não me engano. É um dos primeiros, né? É. Talvez alguns dos nossos ouvintes não tenham essa referência, né? Mas o Cidade dos Homens foi uma série que passou na Globo, né? Sobre o Laranjinha e o Acerola, né? Interpretados pelo Darlan Cunha e o Douglas Silva, que era ali uma espécie de spin-off. Era o universo Cidade de Deus, né? Porque, isso, é. Isso. Tinha o Seu Madrugadão e tal. Então, assim, e aí tem esse episódio, tem essa cena, que essa cena é sensacional. Essa cena vale mais do que três matérias de didática do curso de história. Tô exagerando um pouco, claro. Mas então é isso, não adianta você falar uma referência que a pessoa não tem, né? Para desespero de muita gente, isso é o cerne do Paulo Freire, inclusive, né? Não adianta você ensinar a contar maçãs quem nunca viu uma maçã na vida, né? Então você tem que ensinar o cara a contar com tijolos, por exemplo, né? Se é uma alfabetização, por exemplo, de adultos, de um cara que trabalha em construção. Então, é mais ou menos isso. Você passar uma televisão de cachorro e o Brasil como um cachorro para a equipe do John Kerry é algo surreal de parece Monty Python isso, cara. Sabe? Parece sketch do Cacete Planeta. Não sei. Enfim. E aí o governo Bolsonaro mandou uma carta, né, para o Joe Biden se comprometendo, né, com várias metas e tudo mais, mas dizendo que as metas vão exigir recursos vultosos. Aí, como sugestão de leitura, né, o nosso queridíssimo Guilherme Casarões escreveu na Folha de São Paulo um artigo, uma coluna, né, chamado Bolsonaro deveria seguir exemplo de Collor na área ambiental. E cabe muito bem essa questão das referências. Por que o Casarões cita o Collor? Além apenas dele ter estudado pra caramba o governo Collor. Além dele conhecer como poucos, né, a política externa do período Collor, ele cita: o Collor é muito provavelmente o único ex-presidente que o Bolsonaro respeita, que o Bolsonaro já demonstrou respeito. Então, se você falar que o Bolsonaro tem que fazer o que o Lula fez, não adianta. Entendeu? O Lula disse que a bola é redonda. O Bolsonaro vai dizer que tem a bola quadrada do Kiko. Agora, no caso, né, vou até citar, temos um precedente interessante que curiosamente ocorreu sob o único presidente vivo que Bolsonaro parece respeitar, Fernando Collor de Mello. Então fica a sugestão de leitura, até porque o Collor, né, que teve ali a tarefa de reinserir o Brasil na ordem multilateral, como uma democracia, e incluindo aí a organização da Sinumad, a Rio 92, lembrando que durante a Rio 92, o Collor transferiu a capital do Brasil para o Rio de Janeiro, por alguns dias, para poder despachar do Rio de Janeiro.
e ficar o tempo inteiro na cúpula. Aí tivemos, antes da cúpula do clima, uma carta assinada por senadores do Partido Democrata pedindo para o governo Joe Biden não assinar acordos com o Bolsonaro, tá? Foram assinados por 4, 5, 6, 7, 8 senadores democratas, tá? Dizendo que o atual presidente está sabotando a capacidade de fiscalização das leis ambientais brasileiras, que ele já chamou ambientalistas de câncer e ele tem uma retórica com perigos criminosos para a Amazônia e comunidades indígenas. Tá? Um dos signatários, inclusive, é o Robert Menendez, que é o presidente do Comitê de Relações Exteriores do Senado, que um tempo atrás, a gente até comentou ele, como exemplo de cara da comunidade latina dos Estados Unidos que não apoia uma aproximação com Cuba. Tá? Então, ainda tem essa... os pais dele, inclusive, eram cubanos, mas, salvo engano, eles foram para os Estados Unidos antes da Revolução. Mas, enfim... tivemos essa carta dos senadores democratas e também tivemos uma carta assinada por 24 governadores brasileiros pedindo parcerias estratégicas com o governo dos Estados Unidos, pro Joe Biden. Ou seja, né, quando você tem 24 governadores escrevendo para outro presidente, é basicamente falando, olha, a gente não confia no presidente do nosso país, a gente não acredita nele, então venha conversar com a gente. Os únicos três que não assinaram foram Antônio Denário, de Roraima, Daniela Reiner, de Santa Catarina, ambos sem partido, e o Coronel Marcos Rocha, de Rondônia, do PSL. Tá? Em outras palavras, até o Zema assinou. Tá? Então, assim, eu digo até o Zema porque o Zema foi um governador que durante muito tempo se mostrou bastante alinhado com o governo federal, inclusive na gestão da pandemia. Aquela primeira carta de governadores criticando a gestão federal da pandemia, por exemplo, não teve assinatura do Zema. Tá? O Dória assinar não surpreende, porque o Dória é presidenciável contra o Bolsonaro. O Flávio Dino assinar, nada disso surpreende. Agora, você teve, por exemplo, o Zema assinando, você teve o Caiado assinando, né? Caras que são mais próximos do Bolsonaro, pelo menos que ajudaram, foram em alguns momentos. Que ajudaram a eleger o Bolsonaro. Sim. O Caiado inicialmente rompeu no início da gestão da pandemia, né, dizendo que sou médico e tal, depois voltou a se aproximar um pouco. Enfim. Aí chegamos, né, na conferência do clima, que é importante a gente lembrar para os nossos ouvintes. Essa cúpula, né, ela se chama Cúpula dos líderes, tá? Em relação a mudanças climáticas. Ela foi organizada pelo Joe Biden, pela presidência dos Estados Unidos, tá? Como um fórum de diálogo, de troca de ideias. Ela não foi feita para produzir um documento, uma declaração vinculante, um tratado, tá? Ela não tem a necessidade de, por exemplo, ao contrário das conferências das partes, né? A COP de Paris, a COP 15 em Copenhague e tudo mais, de envolver todos os signatários da Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança Climática, que foi elaborada lá no Rio de Janeiro em 92, e hoje tem 197 países membros, né? Basicamente o mundo inteiro. Então, não é. É uma conferência que foi organizada pelo governo dos Estados Unidos como um fórum de troca de ideias, de garantias políticas, de negociações, de pressão pelo governo Joe Biden, mas que não envolve o mundo inteiro, não envolve a Convenção Quadro da ONU e não produz documentos vinculantes. Então, por que o Joe Biden quis organizar esse negócio? Primeiro, cartão de visitas.
né? Temos um novo xerife na área. E, ao contrário do xerife anterior, esse quer mostrar que está preocupado com o meio ambiente. Inclusive, internamente, né, lá com a ideia do New Deal verde, né, então transição para uma economia mais verde, mais sustentável e tudo mais. Segundo, pressão nos outros países. Né, então, ó, presidente dos Estados Unidos que está organizando aqui a convenção. Não é uma coisa que vai ter todo ano, entendeu? Porque o documento da ONU manda, tá? Então, por isso que a gente, de vez em quando, a gente tem umas copies meio esvaziadas, né? Não. Esse é o presidente dos Estados Unidos, então, cúpula de líderes, os maiores poluentes, os maiores afetados, todo mundo ali conversando. Então, também uma ferramenta de pressão. E terceiro, e isso é muito importante, pouco foi falado na mídia, na grande mídia, que é, como a gente vem batendo nessa tecla há bastante tempo, né, o Joe Biden, ele vai ter uma mudança de retórica, de imagem em relação ao Donald Trump, na relação com a China, mas não vai ter uma mudança substancial. A gente falou da cúpula no Alasca, né, que o Matias se lambuzou de trocadilhos. A gente falou de viagem para o Japão, de viagem para a Índia. Então, assim, o governo dos Estados Unidos vai continuar com uma política de desacoplar economicamente da China e tentar deter a influência chinesa. Só que, ao mesmo tempo, e isso vem desde a Guerra Fria, você não pode queimar todas as pontes com o seu, entre aspas, inimigo. Você tem que manter diálogos em algumas instâncias, nem que seja para você ter ferramentas de diálogo para quando for necessário, para quando for emergencial. E por exemplo, isso a gente elogiava bastante no Trump em relação à Coreia do Norte, de você ter uma diplomacia proativa. Isso, exatamente. E a gente já contou aqui também, por exemplo, a história de que a crise dos mísseis de Cuba, em 61, quase deu uma merda universal, porque não tinha um diálogo imediato. Então eles tinham que dialogar pelas representações na Turquia, depois da crise dos mísseis de Cuba, que foi instalado o chamado telefone vermelho entre Washington e Moscou, que não era nem um telefone nem vermelho, era um telegrama. Mas fica muito mais legal se for um telefone vermelho. Na nossa cabeça isso é um telefone vermelho. Exatamente, né? No seu coração é assim, ponto final. Então, você cria ali uma ferramenta de comunicação, depois cria a ferramenta de diálogo, e na questão climática, né, a gente sempre fala aqui que bactéria, germe, não respeita a fronteira. Fumaça também não. Então, de um lado, você tem os Estados Unidos, que é o país que mais emite poluição per capita do mundo, e do outro a China, que é o país que mais emite poluição em números absolutos do mundo. São os dois maiores poluentes. E Estados Unidos e os países da Europa Ocidental, especialmente Alemanha e Reino Unido, são historicamente os maiores poluentes. Né? A gente já comentou aqui, Reino Unido literalmente queimou basicamente toda a ilha. Tá? O Reino Unido esgotou suas minas de carvão e jogou isso no ar. Então, realizar uma cúpula de líderes do clima é também uma maneira de Estados Unidos e China terem uma mesa onde negociar, onde precisam negociar e onde podem encontrar regras em comum, né, onde eles podem determinar as regras do jogo. Então, tanto que antes da Conferência do Clima foi anunciado um documento bilateral entre os dois países que eles vão aumentar, né, as medidas estabelecidas no Acordo de Paris, que eles declararam pelo Acordo de Paris. O John Kerry foi até Xangai para esse encontro, tá? Ele ficou num hotel isolado por conta da Covid e tudo mais. Foi uma viagem super discreta, não teve banda marcial no aeroporto, alguma coisa assim.
tá? Ele foi via Seul, inclusive, chegou em Seul, de Seul pegou um outro avião mais discreto para ir até Xangai, que é logo ali, né, pensando em Seul, e pronto. E aí anunciaram, né, essas metas mais ambiciosas, tá? E que vão ser anunciadas como por completo na COP26, que vai estar marcada para novembro, em Glasgow, na Escócia. Inclusive, eu assim, a pessoa que marcou um rolê para novembro na Escócia, tá, pô, tá de parabéns, né? Porque, vamos falar, que aquecimento global, o quê? Olha o frio que tá aqui. Não para de chover. Pois é, não para de chover, tá frio, tá úmido, tô com o pé, tô com o pé de trincheira. E aí entra também outra questão muito importante, meu caro Matias, que a gente também fala muito em relação ao Brasil. A gente fala muito que o antiministro do meio ambiente e parte da sociedade brasileira, é importante lembrar isso também, tá? O Ricardo Salles... Ele não chegou caiu. Lá sozinho, ele não caiu de paraquedas, ele não é um ET. Lembrando que ele foi secretário do meio ambiente do governo Alckmin, aqui em São Paulo. Isso. Isso, então é capaz de se o Alckmin tivesse ganho a eleição ainda fosse Ricardo Salles. Um abraço pro nosso Geraldo Alckmin, que agora o objetivo dele é ser o novo Drauzio Varella na TV. Né? Ricardo Salles é um secretário técnico. Só que com 0,5% de carisma Pois é. Mas enfim, existe uma mentalidade em parte da sociedade brasileira de um desenvolvimentismo a qualquer custo da segunda revolução industrial, que é, tem a floresta, derruba, vende a madeira e planta alguma coisa. Ou então derruba, faz uma ferrovia para ligar a mina de minério de ferro até o porto onde vai ser escoado e, como eu disse, segunda revolução industrial parece. Quando, hoje... você tem potenciais de ganhos tecnológicos com outros tipos de exploração, na qual, inclusive, o Brasil também é pioneiro e líder em alguns setores, então são dois setores completamente opostos na sociedade brasileira, só que, com todo respeito, um está certo e o outro está antiquado. E por que eu estou falando disso, né, desse modelo, dessa questão de crescimento? Porque enquanto o Brasil é um dos países que tem energia mais renovável do mundo, o Brasil emite cerca de 3% a 4% dos poluentes do mundo. Tá? E aí você pode falar, pô, o Brasil é uma das 10 maiores economias e emite 3% dos poluentes do mundo? Então é pouco. É pouco vírgula. Porque desses 3,4%, cerca de metade são por causa de desmatamento. Então não é que o Brasil está emitindo poluente de uma fábrica... de um complexo fabril super desenvolvido ou de alguma... Não, é por simples desmatamento, que é basicamente você vender o que a natureza fez, o que já estava lá pronto. Né? Então, aí o que aconteceu? O Antony Blinken, secretário de Estado dos Estados Unidos, falou antes da cúpula, nesse momento estamos ficando para trás. A China é o maior produtor e exportador de painéis solares, turbinas eólicas, baterias e veículos elétricos. Detém quase um terço das patentes mundiais de energia renovável. Se não a alcançarmos, os Estados Unidos perderão a chance de moldar o futuro climático do mundo de uma forma que reflita nossos interesses e valores e perderemos incontáveis empregos do povo americano. Então veja que o discurso do Antony Blinken não é só um discurso de meio ambiente, vamos abraçar as árvores, vamos salvar os animaizinhos da extinção, né? Não é esse papo hippie que muitas vezes é elaborado de forma caricata pelos defensores dessa abordagem de segunda revolução industrial. O que ele está falando é contornar as mudanças climáticas é uma questão de tecnologia, é uma questão de economia, é uma questão de geração de postos de trabalho. Então, é isso que a gente fala aqui. Então, quando você tem pesquisadores, por exemplo, falando que a Amazônia ela vale mais em pé se for explorada de forma técnico-científica,
É disso que a gente está falando, inclusive de geração de empregos, de geração de postos de trabalho e de agregar valor às coisas. Mas para isso precisa de investimento, você precisa de paciência, enfim. Desenvolvimento científico. Pois é, que é tudo que esse governo não tem. E só para deixar muito claro, quando a gente faz esses comentários, eu não estou apontando o dedo pro cara, inclusive alguns são dos nossos ouvintes, inclusive. A gente tem ouvintes em basicamente todos os setores da economia brasileira, porque felizmente a gente tem uma audiência grande pensando num podcast brasileiro. Diversificado. De 500, né? De 500 horas de duração. É. Então, a gente não está apontando o dedo para o cara que trabalha numa madeireira, para o cara que trabalha no campo, com soja, com milho, com o que for. A gente não está apontando o dedo para os trabalhadores. A gente está falando de uma visão macro de sociedade, uma visão de política de Estado, e a gente está falando de pessoas que, tendo milhões, dezenas de milhões de dólares no banco, preferem o caminho mais fácil, que é esse que a gente está falando, que é derruba as árvores, vende, e aqueles lembretes que a gente também já fez. Madeira ilegal não paga imposto. Mineração ilegal em terra indígena, feita com mercúrio, deixa o rio poluído, deixa animais e pessoas mortas, e o minério valioso é todo contrabandeado para fora, também não paga imposto. Então, assim, a gente está falando de uma visão de Estado, uma visão de sociedade, e de pessoas que, tendo o poder econômico e ou político, não agem. Eu não estou falando do trabalhador, eu não estou falando do cara que trabalha cortando madeira, não estou falando dessas pessoas. Não estamos falando da cadeia de comando, de quem está acima, né? Porque é um problema estrutural. Então, se você, nosso ouvinte, trabalha com isso, por favor, não fique ofendido, e a gente jamais vai diminuir o trabalho de alguém. A gente está falando de omissões, de violações, de pessoas que estão em outro tipo de posição. Até porque tem que avaliar a alienação do trabalho, né? Seu marxista. o cara que está cortando madeira na Amazônia, muitas vezes não, nem sabe o impacto que isso está tendo. Pois é. Então, assim, eu recomendo, como síntese, tá, uma matéria da Mônica Vasconcelos, da BBC Brasil, chamada 7 trilhões por ano, os estudos que tentam calcular quanto a Amazônia em pé rende ao Brasil. É de novembro de 2019, a Carol vai colocar a matéria linkada lá no site do Xadrez Herbal, e o principal é o seguinte: eu não estou fiando esse meu raciocínio numa matéria da BBC. Essa matéria da BBC, o que ela faz é compilar uma série de estudos, depoimentos, entrevistas com pesquisadores que mostram abordagens possíveis. Tá? Um exemplo muito claro desse, por exemplo, ficou redundante, peço desculpas, mas que uma notícia recente, que produtores de mel em reservas indígenas estão tendo um faturamento enorme com uma exploração inteligente dessa produção, que nem o nosso querido Gustavo Rebelo lá na Flórida, ele que é o... Né, tem o rei dos tigres, ele é o rei das abelhas. Mas, então, é isso. A matéria é uma grande compilação, que aí vocês podem... Putz, me interessei por isso aqui sobre castanha. Né? Então, vou procurar aqui esse pesquisador ou essa pesquisadora. Né? Então, e aí vocês podem procurar o artigo. Tá? Então, tem aqui um professor da UFMG, Raoni Rajão, por exemplo, comentando sobre exploração de castanha e tudo mais. Por quê? A Amazônia vale mais em pé. A diversidade biológica dela, a biodiversidade dela, vale muito mais do que você terraplanar e criar gado. Criar gado você consegue criar em basicamente qualquer lugar do mundo. Tá? Enfim, então por isso que eu citei o Anthony Blinken. Aí, durante a cúpula, né, dos líderes, a União Europeia anunciou que vai
chegar, vai reduzir emissões de gases de estufa em 55% até 2030 e vai ficar neutra de carbono até 2050. E aí eu vou fazer um pedido a todos os nossos ouvintes, que sejam jornalistas, trabalhem em redações e tudo mais. Parem de ilustrar matérias sobre meio ambiente com usinas nucleares. Eu sei que aquelas chaminés enormes com fumacê são sedutoras, mas esse fumacê não é poluente, é vapor. Então, por favor, fica aí o pedido. Tivemos a presença do Xi Jinping, lembrando que presença, nesse caso, é entre aspas, porque foi tudo virtual, já que, como a gente até mencionou, China e Estados Unidos anunciaram, né, uma meta em comum. Tá? O governo do Joe Biden também disse que quer mudar a meta de emissões até 2030, lembrando que 2030 é o ano meta, né, o ano objetivo do Acordo de Paris, por isso que ele acaba estando bastante presente. O López Obrador falou muito de questões migratórias também, tá? E aí, lembrando que você tem uma questão migratória climática, né, que faz parte, tá? Não pode ser descartada. Os Estados Unidos, Noruega e Reino Unido, junto com o apoio de algumas empresas privadas, anunciaram um fundo bilionário para financiar medidas que combatam o desmatamento, tá? O fundo, que vai ter um acrônimo, né, de LEAF, né, folha, né, mas que é Lowering Emissions by Accelerating Forest Finance, ou seja, né, diminuição de emissões acelerando o financiamento de florestas, já tem aí $1 bilhão, inclusive da Nestlé, que é aquela que explora cacau plantado com mão de obra infantil em Gana. Né? Então, dona Nestlé, né, por favor, né, não vai querer se fazer de santa agora. A Espanha anunciou que a recuperação econômica pós-pandemia será verde, com investimento para a criação de 350 mil empregos em áreas sustentáveis ou de desenvolvimento de tecnologias sustentáveis. Netanyahu prometeu que Israel vai zerar suas emissões de carbono até 2050, tá? E ele fez muita propaganda de algo que, inclusive, é um pilar, né, da política externa israelense, que é o fato de que Israel tem muitas poucas reservas de água. Né? Então, Israel usa água tratada na agricultura, a água que as pessoas usaram, a água do banho, por exemplo, ela depois é usada na agricultura. Então, e Israel sempre faz, entre aspas, merchan dessas tecnologias, até para vender, assinar tratados, assinar acordos e tudo mais. E aí tivemos, né, o Brasil na cúpula do clima. Né? O discurso do Bolsonaro foi, depois de vários outros discursos, da China, da Índia, depois da Argentina, inclusive, e com um detalhe, o Joe Biden não assistiu ao vivo. O Joe Biden se retirou, segundo, né, a porta-voz da Casa Branca, para uma questão urgente e voltou depois. E que não teria a ver com os líderes que estavam falando naquele momento. Tá? Porém, né, talvez não tenha sido tanta coincidência assim. Né? O discurso do Bolsonaro teve mais ou menos aí 6 minutos. E o que acontece? Ele já abre, né, já abriu comentando uma questão, uma bandeira muito importante que a gente já comentou aqui, que é das responsabilidades comuns, porém diferenciadas, que é uma bandeira histórica do governo brasileiro, do Itamaraty, junto com China, Índia e outros países em desenvolvimento, que é, olha, o Brasil, a Índia, os Estados Unidos e o Reino Unido têm a responsabilidade comum perante o clima da Terra. Porém, uma responsabilidade diferenciada, no sentido de que o Brasil só começou a emitir poluente, queimar as coisas, né, numa escala industrial,
algumas décadas atrás. O Reino Unido passou pela sua Revolução Industrial lá no final do século XVIII. Já queimou todas as florestas do Reino Unido, já queimou todo o carvão que tinha aí, então a gente não tem a mesma responsabilidade. A gente tem uma responsabilidade comum, porém diferente. Então veja que o discurso do Bolsonaro, e aí isso acabou inclusive agradando muita gente, ele foi bastante apaziguador e ele abraçou bandeiras históricas do Brasil. O que eu estou querendo dizer com isso? Que ele, como chefe de Estado do Brasil, né, ele se vangloriou do que o Brasil fez e faz. Perfeito. Mas, se a gente pensar em governos, não em Estado, ele se vangloriou de um monte de coisa que não tem nada a ver com o governo dele. Pelo contrário. Tá? Então, quando ele comenta questões de energia mais limpa, quando ele comenta diminuição de emissões, quando ele comenta biocombustíveis, né? Biocombustível, a gente teve dois picos do biocombustível no Brasil. O pró-álcool, década de 70, e o biocombustível com o Lula. O governo Lula foi um dos grandes incentivadores do biocombustível no Brasil. Então, como chefe de Estado, ele está corretíssimo em tudo que falou e ter adotado esse tom. Ao mesmo tempo, como chefe de governo, quase tudo que ele falou não é mérito, pelo menos diretamente dele, pelo contrário. Inclusive, você tem várias contradições no discurso dele. O Bolsonaro falou da neutralização de emissão climática até 2050, ou seja, antecipando em 10 anos a meta do Acordo de Paris. Ele disse que vai eliminar o desmatamento ilegal até 2030. Isso não é uma meta do governo Bolsonaro, é uma meta do Estado brasileiro no Acordo de Paris. E que eu, inclusive, comentei no Twitter que o Ricardo Salles tem uma ideia sensacional, entre aspas, de eliminar o desmatamento ilegal, que é legalizar todo o desmatamento, né? Ou então parar de fiscalizar. Falou com a plena e pronta aplicação do nosso Código Florestal, o que não acontece, isso é balela, a gente tem o enfraquecimento do IBAMA, a gente tem o desmonte do ICMBio, a gente tem uma série de perdões às multas por violações ambientais, e a gente teve o ministro, o antiministro do meio ambiente, causando a exoneração de um superintendente da Polícia Federal no Pará por conta de um carregamento de madeira de origem ilegal. Tá? Então, vamos lembrar disso. E a semiótica da foto que ele tira com essa carga apreendida, né? É, do Ricardo Salles, né? É bizarro. Então, assim, tem tudo isso. Lembra daquela live que o Bolsonaro, lá em 2019, não vem com pandemia como justificativa, não? Ele desautorizou os procedimentos do IBAMA que, quando não podem apreender o maquinário usado em desmatamento ilegal, tinha ordem de destruir no local. E ele disse: não é para queimar, não é para destruir maquinário, trator, não é essa a orientação. Não, presidente, não é a orientação do presidente, é a lei. Não, e outra, e é um revanchismo da parte do Bolsonaro, porque antes de assumir o Palácio do Planalto, ele já tinha tido alguns problemas com fiscais do IBAMA, justamente por conta de pesca ilegal. Pois é, e ainda tem a questão da retórica dele também em relação a garimpo ilegal, encontros com empresários, né, de ramos mais escusos ali, até chegar na famosa declaração de passar boiada do Ricardo Salles, né, para aproveitar que a imprensa estava falando da pandemia para passar a boiada. Ou seja, o cara vê, né, o cara que se diz patriota, né, vê milhares dos seus compatriotas morrendo e pensa em passar a boiada, né, no setor ambiental. Então a gente tem todas essas questões envolvidas, tá? Então, assim, como discurso, foi ótimo, porque dialogou, mandou a mensagem que o resto do mundo queria ouvir, mandou a mensagem histórica que o Brasil manda, porém, ela é recheada de contradições e de demagogia. Ah, Felipe, você está
implicando com o presidente Jair Bolsonaro. Então, chega o dia de hoje, o dia 23. Por quê? Porque dentre os compromissos, né, assumidos no discurso do Bolsonaro, estava o de dobrar, né, os recursos para fiscalização ambiental. Tá? Olha só, abro aspas para o Bolsonaro. Apesar das limitações orçamentárias do governo, determinei o fortalecimento dos órgãos ambientais, duplicando os recursos destinados às ações de fiscalização. Isso no dia 22 de abril. Dia 23 de abril. Corte de 240 milhões no orçamento do Ministério do Meio Ambiente ao sancionar o orçamento da União. E especialmente afetando o IBAMA e o ICMBio. Tá? O IBAMA perdeu 20 milhões do seu orçamento. As ações de controle e fiscalização foram as que mais perderam, com 12 milhões de cortes. 6 milhões de prevenção e controle de incêndios foram cortados. 7 milhões de unidades de conservação do ICMBio foram cortados. E o Fundo Nacional sobre Mudança do Clima teve um corte de 4,5 milhões. Tá? E o Programa de Melhoria de Qualidade Ambiental Urbana teve redução de 200 milhões. Então a gente não vai ter censo, né, que é um absurdo, é um crime pátrio. Tá? E num dia ele diz, vou dobrar os recursos, no outro dia ele corta. Entenderam qual que é a lógica? Então, como eu disse, como discurso foi ótimo, como prática tem mais buraco do que um queijo suíço. E o próprio Joe Biden, né, classificou o discurso do presidente brasileiro como encorajador, né? Ou seja, né, ouvimos notícias encorajadoras com anúncios de Argentina, Brasil, África do Sul e Coreia do Sul. Então ainda tem isso. Tá? Então é isso sobre cúpula do clima, né? E aí hoje essa palhaçada do orçamento, a questão do censo, que é um absurdo, e vai você, Matias. Ah, e só para finalizar, né, a falta de inteligência do Salles, aí só para descontrair um pouco também, de que ele está sendo bastante criticado pela opinião pública nacional e internacional, e ele resolve gastar tempo atacando a artista brasileira mais influente atualmente no resto do mundo, né? Então... O cara não consegue nem ser pragmático. Enfim. E fechando esse bloco, né, uma notícia que a gente recebeu agora há pouco, né, nos últimos minutos dessa sexta-feira, dia 23 de abril, já que faleceu agora há pouco o ministro dos Transportes da Argentina, o Mario Meoni, ironicamente, em um acidente de trânsito na Ruta Nacional 7. Ele estava voltando de Buenos Aires para sua cidade Junín, onde foi intendente durante 12 anos. Fez quase toda a sua carreira política na União Cívica Radical, partido mais tradicional da Argentina, e apesar da pouca idade, chegou até a trabalhar na gestão do Raul Alfonsín, né, durante a redemocratização da Argentina.